melhor colaborar. Assim escapa de apanhar mais. Compromisso com quem? Com a história? Com o povo? Ah, Miguel, o povo nem sabe o que a gente está fazendo. Estamos numa guerra. Cadê ela? Todos os dias, como se fosse hoje. O Miguel tá obcecado com essa história. Ele tá vivo, porra. Memória, hein? Fraca. O Correia morreu naquele avião, Miguel. Tá morto e enterrado. Você tá vendo fantasma? Ele tá vivo, Paulo. Vai, desgraçado, acaba com ele, irmão. E agora, o que você vai fazer? Vai matar ele? Que foi, porra? Me der gato, seu bundão! Isso é assassinato! Assassinato, caralho! É justiça! Pra mim, acabou, Miguel! Acabou, tá me entendendo? Acabou!